Oi, gente. Aqui é a Irena do canal Sítio da Vovó Irena. E como eu já mostrei aqui no canal, tem uma rolinha fogo pagou que estava chocando os ovinhos, dois ovinhos. E hoje ela saiu do ninho e eu observei que tem dois filhotes lá dentro. Ela tá muito arisca. Eu tô com muito zelo filmando para não incomodá-la. Vou fazer tudo para deixá-la bem tranquila, para não comprometer o crescimento dos filhotes. Eu vou aproveitar que ela saiu do ninho e vou mostrar os filhotes para vocês. Olha isso. São muito pequitinhos. Oi. Olá, rapazes. Ou moças, não sei. Como que vocês estão? Tudo bem? Oi. Olá. Oi. Tá muito pequitinho, pelo jeito foi hoje ou no máximo ontem que eles saíram do ovo. Olha o olhão desse. Tá com o olhão aberto, mas tá muito quietinho. Eu vou continuar depois para mostrar para vocês. Amanhã eu volto para mostrar mais para vocês. Fiquem bem, fiquem em paz. Até a próxima.